Divina presença, Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata e eu sou grata. Eu sou grata por hoje ter dormido muito bem e assim cumprir todas as minhas tarefas com graça e leveza. Eu me amo porque eu dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque eu dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem.
Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Respire para receber os decretos. E diga assim a cada decreto: eu sei qual é a sensação de dormir muito bem. Eu sei que mereço dormir muito bem. Eu sei como dormir muito bem. Eu sei quando dormir muito bem. Eu sei que é possível para mim dormir muito bem. Eu me permito dormir muito bem. Eu sei qual é e como é fácil para mim dormir muito bem. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como dormir muito bem. Respire e vamos começar a segunda etapa. Presença, Divino Pai, Filho, Espírito, eu sou. Eu sou grata, eu sou grata. Eu sou grata por hoje ter dormido muito bem e assim
cumprir todas as minhas tarefas com graça e leveza. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem.
Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque eu dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Respire e diga sim a cada comando. Eu sei qual a sensação de dormir muito bem. Eu sei que mereço dormir muito bem. Eu sei como dormir muito bem. Eu sei quando dormir muito bem. Eu sei que é possível para mim dormir muito bem. Eu me permito dormir muito bem. Eu sei que é fácil para mim dormir muito bem. Eu sei qual é essa sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como é dormir muito bem. Respire e vamos para a terceira etapa. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata, eu sou grata. Eu sou grata por hoje ter dormido muito bem e assim cumprir todas as minhas tarefas com graça e leveza. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem.
Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem.
Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Diga sim e receba cada comando. Eu sei a sensação de dormir muito bem. Eu sei que mereço dormir muito bem. Eu sei como dormir muito bem. Eu sei quando dormir muito bem. Eu sei que é possível para mim dormir muito bem. Eu me permito dormir muito bem. Eu sei que é fácil para mim dormir muito bem. Eu sei qual a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como dormir muito bem. Respire e vamos para a quarta parte e última do Ho Oponopono quântico. Presença, Divino Pai, Espírito. Presença, Divino Pai, Filho, Espírito, eu sou. Eu sou grata, eu sou grata, eu sou grata por hoje ter dormido muito bem e assim cumprir todas as minhas tarefas com graça e leveza. Eu me amo porque dormi muito bem, eu me aceito porque dormi muito bem, eu me perdoo porque dormi muito bem, eu me apoio porque dormi muito bem, eu me aprovo porque dormi muito bem, eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem, eu me aceito porque dormi muito bem, eu me perdoo porque dormi muito bem, eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem.
Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem.
Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Eu me amo porque dormi muito bem. Eu me aceito porque dormi muito bem. Eu me perdoo porque dormi muito bem. Eu me apoio porque dormi muito bem. Eu me aprovo porque dormi muito bem. Eu me acolho porque dormi muito bem. Diga sim, respire, diga sim a cada comando. Eu sei a sensação de dormir muito bem. Eu sei que mereço dormir muito bem. Eu sei como dormir muito bem. Eu sei quando dormir muito bem. Eu sei que é possível para mim dormir muito bem. Eu me permito dormir muito bem. Eu sei qual é a sensação e como é fácil para mim dormir muito bem. Eu sei qual a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como é dormir muito bem. Respire, concentre, receba.